Bom dia, amigos e amigas, ou melhor, feliz ano novo, obrigado a você pela presença. Eu tô ficando no costume de pedir perdão, desculpa, todo início de vídeo, né? Ontem, o nosso vídeo de ano novo, melhor, de final de ano, entrou ontem à noite, por volta de 8 horas da noite. Te agradeço aí o pessoal pela paciência, algumas pessoas me cobraram, não houve reflexão no domingo da Sagrada Família, houve a reflexão, só que nós fizemos... pegar madrugada e a internet na rua, né? A internet nós usamos, nos aprontou. Também o celular nos aprontou, né? O celular ontem, simplesmente ele estava descarregando a cada 5 segundos. Parecia que eu tinha que estar correndo a tomada direto. Isso dificultou um pouco o nosso trabalho. Mas aconteceu isso ontem de ontem também. Mas isso acontece. 2024 chegando. Se Deus permitir e a graça de Deus acontecer em nossas vidas, nós certamente iremos comprar um novo celular. Um celular com mais condições de trabalhar com vocês. Mas tirando isso, o ano novo tranquilo, graças a Deus, celebramos com a família, né? Eu queria muito ter ido com as Clarissas lá em Nova Iguaçu, uma saudade imensa de celebrar com as irmãs Clarissas, mas não deu para ir. A vida da gente tem certas coisas que nos afasta, que não deixa a gente ir. Mas estamos aqui hoje, dia 1º de janeiro de 2024. Chegou finalmente o ano de 2024. A gente inicia o ano toda vez falando, né, da liturgia de Santa Maria, Mãe de Deus. Mas também a gente quer destacar hoje de forma especial, né, a celebração do 57º Dia Mundial da Paz, que o Papa nos trouxe a reflexão falando sobre a inteligência artificial e a paz. O interessante é que recentemente, nós comentamos sobre isso, um cidadão, né, disse que foi atacado por um robô. E a gente, quando fala disso, a gente fica assustado. Na verdade, o cidadão trabalhou com a máquina ligada, né? A gente, quando fala de máquina, a gente sempre pensa no ser inteligente, a famosa IA, inteligência artificial, né? Mas geralmente a IA é fruto da gente, nós homens e mulheres desse século, nós pessoas humanas. Então o Papa Francisco nos traz essa belíssima reflexão, está no nosso blog, então você pode pegar aqui, ó, denonato.blogspot.com. Repetindo, denonato.blogspot.com. Quase não saiu. E então a gente já começa o ano pedindo o seu like, pedindo o seu comentário. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Lembrando que o nosso canal é um canal particular. Ontem eu falei lá no Facebook, também falei pela madrugada, né, nossa live da madrugada, que nós deixaríamos de fazer, né, lives aqui no YouTube. E alguém falou assim, poxa, o que aconteceu? Não aconteceu nada. A gente vai dar uma diminuída no prazo também ontem à noite. Hoje de madrugada, né, por volta de meia-noite 10, meia-noite 20, eu postei uma foto lá no Facebook, no Instagram. Então o Instagram nosso é Denonato, é tudo junto. E também no Facebook, Denonato1, você vai me achar. E a gente postou lá uma foto que a gente é candidato a pré-candidato a prefeito. Já mandaram mensagem hoje cedo. Isso é bom. Outro mandado, tu é maluco. Bom, a gente não é candidato a prefeito de cidade nenhuma. A gente botou aquilo porque a gente queria zoar, porque nesse ano de eleição eu recebi trocentas mensagens de políticos, candidatos a vereadores, me saudando pelo ano novo. Então eu mandei de volta para eles, né, do seu pré-candidato a prefeito, que vereador é para os fracos. Mas tirando isso, lembrando que nós estamos celebrando hoje o Evangelho de Santa Maria, Mãe de Deus. Então, a liturgia de hoje, eu vou falar, porque é previsto, já que é a liturgia solene, é a leitura de Gálatas, capítulo 4, versículo 4 ao 7, é a segunda leitura. A primeira leitura é Números, capítulo 6, versículos 22 ao 27. Também o Salmo,
o salmo de hoje, nós vamos meditar o salmo de hoje, a gente vai celebrar, né, Santa Maria, Mãe de Deus. O salmo é o salmo 66, entre parênteses, salmo 67, com um refrão, com a fala, né, que Deus nos dê sua graça e sua bênção. Ou seja, é um ano, iniciamos o ano civil, e iniciamos o ano civil lembrando de Maria, Mãe de Deus. E o evangelho que o pessoal tanto me pede, o evangelho de hoje é Lucas capítulo 2, versículos 16 ao 21. Interessante é que a gente já celebrou durante esses 4 dias que passaram, né, a festa da consagração, da apresentação de Jesus ao templo, da purificação de Nossa Senhora, e também a festa da Sagrada Família. E hoje nós vamos ver que os pastores foram apressas a Belém. Eu lembro de um amigo, um irmão, um primo, gente boa nossa aí, já falecido, ele dizia que os pastores foram até a manjedoura e adoraram a quem? A Maria ou a Jesus? Aí eu falei para ele, eu sempre falo isso, quem elogia meu filho, a mim está prestando honra. Ou seja, se você foi lá para adorar Jesus, você vai deixar Maria orgulhosa. Se você reconhece em Jesus a pessoa de Deus, certamente a mãe dele, Nossa Senhora, e aí a gente ora Nossa Senhora, Mãe de Deus, e esse título é um título antigo, a gente pensa que Santa Maria, Mãe de Deus, é um título novo, a gente vê que foi lá no Concílio de Éfeso, que a pessoa pega essa questão de Maria, Mãe de Deus. Não foi ontem, não foi hoje, foi no ano do século IV, e a gente dando essa força no sentido que Maria é a mãe de Jesus. Por isso nós rezamos Ave Maria, Santa Maria, Mãe de Deus. E voltando lá na mensagem do Papa, o Papa nos ajuda a pensar e o Papa nos propõe 8 eixos de reflexão. Primeiro, o progresso da ciência e da tecnologia como caminho para a paz. Ou seja, geralmente é no período que nós temos que pensar que o produto tem que nos gerar a paz. O futuro da inteligência artificial, entre promessas e risco, o Papa traz para a gente porque cria-se uma automação muito prática em nossa história. Cria-se uma automação muito simples e colocando assim até mesmo a nossa vida em risco. A tecnologia do futuro, as máquinas que aprendem sozinhas, ou seja, a questão da IA, a questão de nós temos que entender que é aprendizagem automática. E também o sentido do limite do paradigma tecnocrático, ou seja, aqui a gente falamos aqui no sentido de tentar, em vez de colocar uma máquina para cuidar do seu filho, não adianta que só nós, seres humanos, sabemos amar e amar de verdade. E também o Papa nos convida a olharmos a questão da ética. Ou seja, o Papa traz para a gente, porque às vezes, em nome do progresso, em nome da ciência, se coloca muitas coisas e no final da história a coisa vai muito também na questão prática. Também o Papa traz para nós a questão das espadas transformadas em arados. Lembramos lá do texto de Isaías, onde a gente vê esse contexto aí. Ou seja, a tecnologia ela tem que ser para nos ajudar a sermos melhores, não sermos brigões, guerreiros mais bravos do que os outros, né? E o desafio, o número 7, o desafio para a educação. Ou seja, bota um robô lá, o robô te ensina e você não precisa mais do professor nem do mestre. E o 8, que finalmente a gente vai falar, né? O Papa falou, então leia lá no nosso blog, blogdenonato.blogspot.com, que você vai lá, denonato.blogspot.com. Tá ruim de falar hoje, né? O desafio é para o desenvolvimento internacional. As relações entre países, entre nações, é um desafio que nós buscamos viver plenamente. Essa é a mensagem do Papa para o ano de 2024. Então, você que está aí, que quer ouvir o Papa comunista, que alguns gritam tanto, né? Lê lá o artigo, vale a pena refletir. Antes de você criticar o Francisco, escute bem, não faça igual uns e outros. Eu que nem falava isso ontem no trabalho, trabalhei ano passado.
Ah, o título está lá. Vamos agora, vamos nós pelo cabeçalho do texto. Aí dá o que dá. Mas olhando para o Evangelho, porque nossa missão, eu geralmente eu falo 10 minutos, né? Nos dias comuns. Hoje já deu os 10 minutos e nós não conseguimos chegar no Evangelho. Por isso que a gravação lá, via WhatsApp, que a pessoa coloca aqui, a gente consegue ser mais rápido. Então, vamos nós. Primeiro, quando chegou a plenitude dos tempos, ou seja, lá em Gálatas capítulo 4, versículo 4. Lembramos lá do Natal, quando o autor, né, do canto da Calendas fala na sexta idade da Terra, ou seja, quando a Terra está imperfeita, vem, nasce do seio de Maria, o Salvador. Primeiro dia do ano que celebramos essa núpcia entre a Mãe de Deus e o Deus da vida. Nós queremos inaugurar o novo ano lembrando da Mãe de Deus, da nossa mãezinha querida. Eu lembro lá quando criança, a gente aprendeu isso, mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer, quero te amar. E aí São Paulo Apóstolo traz para nós, em Gálatas, essa ideia do nascido de mulher. Ou seja, Jesus, ele nasce. Ele podia muito bem fazer abacadabra, botar um pó de piripimpim e, de repente, a surgir dentro do mundo. Surgir dentro da realidade do planeta Terra. Mas ele se faz presente e ele quer estar presente dentro da realidade humana plenamente. No Evangelho da Vida, e aí eu lembro de Padre Agostinho Preto, quando ele dizia sobre o Evangelho da Vida. O Evangelho da Vida de Maria foi simplesmente fazer a vontade de Deus. E ali, como fazendo a vontade de Deus, foi sendo mãe, esposa, sendo aquela que vai dar a Jesus toda a sua identidade, seja ela familiar, seja ela cultural, seja ela, como nós podemos entender, como eu costumo dizer, nos três tripés, na sociedade, na família e na realidade cotidiana, ou seja, dentro dos seus vizinhos, dos seus amigos. O interessante ainda que quando falamos de Maria para os evangélicos, e aí eu desculpe meus irmãos evangélicos que nos seguem aqui no canal, eles querem reduzir Maria a simplesmente a uma coisa, a um ser usado. Eles valorizam Elias, eles cantam Samuel, eles celebram e destacam o papel de Moisés, destacam o papel dos grandes profetas, não estou dizendo para não destacar, mas eles desmerecem ou reduzem o tamanho de Maria. Eu lendo o artigo ontem de ontem, pela madrugada, é isso mesmo, dia 30 para 31 de madrugada, eu lendo um artigo, se falava de uma teologia cada vez mais patriarcal que nós devemos vencer no seio eclesial. Então, em 2024, o ano que nós temos eleições, o ano que nós temos muitos desafios a vencer em nossas cidades, e eu não sou candidato a prefeito, para o pessoal já saber disso, na verdade, nem a vereador, para fique bem claro isso, depois alguém recorta o vídeo daqui a uns 10 anos, se quiser, pode colocar aí para me jogar na cara, se eu for mordido pela mosca azul e resolver se vir candidato. Então, nesse sentido, a gente vai tentar colocar, literalmente, o papel de Maria na história da salvação, o papel de Isabel na história da salvação. Por isso, iniciamos o ano novo, iniciamos o ano civil, falando de Santa Maria, a Mãe de Deus, destacando bem o papel de Maria como mulher, o papel de Maria como responsável, co-redentora, como diz a Santa Madre Igreja. No Evangelho de hoje, a atividade de Maria traz para nós uma responsabilidade que nós não percebemos. O Evangelho de hoje traz para nós uma complementação de tudo aquilo que nós vivemos. Primeiro, os pastores vieram às pressas a Belém encontrar Maria e José e o recém-nascido deitado na manjedoura. Sabemos claramente, eu já escrevi sobre isso, Jesus, ele está na manjedoura porque ele quer ser alimento, né? E interessante é que os pastores, e a gente sabe disso, já falei isso também na noite de Natal, os pastores eram os excluídos, ou seja, o menino Jesus já nasce acolhendo os excluídos, porque os pastores não podiam entrar na cidade, os pastores não tinham acesso
na vida cotidiana. Lógico, por quê? Porque eles viviam no deserto, viviam com as ovelhas, e o cheiro, de acordo com alguns historiadores, não era o cheiro mais agradável. Então, eles eram colocados à parte. Os pastores foram acolhidos por Jesus, na pessoa da sua mãe, e por José. E por José. Ou seja, nós temos aí o menino Jesus recebendo o reconhecimento daqueles que trabalham, daqueles que fazem acontecer. O interessante é que o autor sagrado hoje traz para nós que Jesus, novamente, voltamos a dizer aquilo que dizemos ontem. Jesus, ele foi circuncidado com 8 dias, assumindo assim a condição de judeu. Ou seja, uma das condições para ser judeu é você ser circuncidado. E aí, nesse caso aí, a comunidade judaica sabe muito bem que esse rito é um rito essencial para quem é filho de judeu. E aí a gente entra nesse contexto de Maria ainda, meditando a grandeza do seu sim. Não é porque as coisas pequenas que nós fazemos que conta. Maria, nas coisas pequenas, no seu sim, traz para nós a nossa salvação. O evangelho de hoje ainda nos convida a compreender quem nós somos, aonde nós estamos na história da salvação. Nós somos os pastores que não têm nome, que devemos, apesar de nossos pecados, apesar de muitos nos excluírem, nesse início de ano, irmos ter com a Sagrada Família. Às vezes nós caminhamos nas nossas igrejas, em nossas comunidades, em nossos espaços sagrados, dizendo: eu não vou porque eu não vou ser bem acolhido. Eu não vou porque, infelizmente, aquele lugar é para os santos, para os puros. Se os pastores pensassem assim, certamente eles não teriam ido ter com Jesus, ter com Maria e com José, para ali contemplar a salvação. Apesar dos nossos pecados, apesar das nossas falhas, somos convidados a adorar o Senhor durante todo o novo ano que se inicia. A gente viveu o final do ano agora destacando muito o documento em que a igreja fala da possibilidade de bênção para casais em situações especiais, para casais que vivem situações especiais, e aí, independente da questão da, vamos dizer assim, da sexualidade do casal, mas casais que precisam receber de Deus a bênção. Receber a bênção de Deus, desculpe aí os doutores, teólogos, conhecedores, eu dizia isso outro dia, numa conversa com um jovem, eu dizia: a bênção você pode invocar. Agora, se vai ser abençoado ou não, aí é outra história. Pois é Deus que abençoa. Não é eu, não é você, não somos nós que abençoamos, mas o próprio Deus que abençoa a pessoa. Além de um rito externo, a bênção acontece no dia a dia. E nesse início de ano, já encerrando nossa conversa, eu peço a Deus que nos abençoe, que nos ajude e que nós possamos continuar trabalhando e produzindo. Pedindo a Deus que nos ajude a acertar os passos para que possamos, de forma oficial e especialmente, possamos ter em nossa vida a plenitude da sua graça. Pedimos a Deus que nos liberte das nossas falhas. Pedindo a Santa Maria, Mãe do Deus da Vida, que nos ajude a caminhar na dignidade. Pedindo também ao nosso Deus, na pessoa do menino Jesus, nessa manhã, no dia 1º de janeiro, que nós não percamos a nossa espontaneidade, a nossa naturalidade, e que saibamos de verdade a perdoar e a aprender a amar. Fiquemos com Deus. Feliz Ano Novo! Celebremos Santa Maria, Mãe de Deus, e que possamos, durante esse ano de 2024, caminhar na unidade e na paz. Rezemos pela paz também, é o dia disso. Pensemos primeiro na paz. Eu sou Daniel Nonato. A ti, ó Deus, louvamos, a ti, Senhor, cantamos louvor. A ti, ó Pai eterno, se prostra toda a terra, Senhor.
A ti os anjos cantam, os céus a ti aclamam louvor. Proclamam céus e terra a tua glória imensa, Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória.